E aí, pessoal, tudo bem? Bom, retornamos, né? Só que agora a gente vai continuar a nossa física B, trabalhando a apostila 2, tá? E nossa apostila 2 da física B, ela já dá uma continuidade, tá? Lá na aula 13 e 14, em indução eletromagnética. Professor, mas indução nós não trabalhamos na aula passada? Trabalhamos. Hoje nós vamos ter ideia como essa indução nos afeta hoje em dia, tá? Bom, essa indução magnética, a ideia dela é que você consiga produzir eletricidade através de magnetismo, né? Melhor, você consegue produzir energia elétrica através de energia magnética, tá bom? Então nós temos aqui, por exemplo, eu tentei desenhar aqui um esquema para vocês que está na apostila de um esquema de um motor, tá? A manivela, onde você coloca uma espécie de espira quadrada, tá bom? Dentro ou entre dois ímãs. Lógico, um polo norte e outro polo sul. Se você girar essa manivela, tá? Desse desenho, o que que vai acontecer? O fluxo magnético dentro dessas espiras, tá? Vai produzir uma corrente elétrica. Resumindo, essa corrente elétrica, ela vai passar pela fiação, bom? Olha o que vai acontecer, ó. Se eu girar essa manivela aqui, né? Se você estiver entendendo o desenho aqui, o que vai acontecer? Eu vou produzir aqui uma corrente elétrica, tá? Porque o fluxo magnético aqui dentro vai ser produzido pela entrada da energia do polo norte e do polo sul. Lembra-se como nós trabalhamos a questão da aproximação e do afastamento do ímã em relação a uma espira, tá? Se eu girar essa espira aqui, essa espira ela vai variar o fluxo dela entre polo norte e polo sul. Isso vai gerar aqui uma corrente elétrica induzida. Bom, nós temos aqui um motor mecânico, a manivela, tá? Aqueles motores, por exemplo, que você dava motores, por exemplo, motores de carro, quando você dava você girava a manivela, aquilo ali gerava uma corrente elétrica para fazer o motor funcionar, tá? Então, por exemplo, motores a manivelas, o cara girava a manivela, não era para que eu pudesse gerar a combustão. Tá? Aquela energia que quando você gira a manivela é para gerar uma corrente elétrica, viu? O ímã faz com que essa corrente elétrica gire e essa corrente elétrica ela dá início à combustão do motor térmico, viu? Nos automóveis, os automóveis movidos a manivela, tá? Os primeiros automóveis, os primeiros motores, tá bom? Ou melhor, há o magnetismo influenciando também até nos motores térmicos, tá? Por exemplo, motor de um carro, para que você possa dar a partida nele, você tem as velas, né? São as velas as responsáveis pela partida do carro e também manter esse motor funcionando. Por quê, professor? Porque lá no motor, as velas são elas que dão a faísca, ele solta a primeira faísca, né, da partida do carro. É o que faz o motor gerar a primeira combustão. Tá bom? Então quer dizer, quando você dá a partida no motor, o que que vai acontecer? É como se eu tivesse uma manivela girando, gerando uma corrente elétrica, tá? E essa corrente elétrica gera a primeira explosão no motor, viu? Para gerar combustão ou gerar queima do combustível para fazer o carro funcionar ou dar a partida, tá certo? Olha como a nossa física interfere hoje no nosso dia a dia, tá bom? O transporte, na energia elétrica da sua casa, por exemplo, as hidrelétricas. Os motores, os geradores das hidrelétricas são baseados nisso aqui, tá bom? São motores através de indução magnética, gerando corrente elétrica, uma força eletromotriz gigantesca, tá? Para fornecer energia elétrica para as subestações de energia, viu? Ou melhor, a nossa energia residencial, a nossa energia alternada, ela é baseada também nesse princípio. Olha como é importante. Professor, eu quero fazer uma experiência em casa, cara. Eu quero gerar corrente elétrica, tá? Usando um ímã. O que que você pode fazer? Recordam-se, vocês lembram que eu ensinei a trabalhar com solenoides, tá? O que é essa solenoide? Ou a bobina, né? A gente chama também de bobina. A bobina você pega várias espiras, né? E você enrola ela num elemento tubular. Então o que que acontece? Quando você pega essa solenoide aqui, ou essa bobina, o que que acontece? Quando você aproxima esse ímã, no corpo dessa bobina vai gerar uma corrente elétrica. Você sabe que é a junção de várias espiras aqui.
Então, por exemplo, se você aproxima o ímã, o que que vai acontecer? Quando eu aproximo o polo norte, ou melhor, eu vou gerar outro polo norte, né? Um campo contrário, tá certo? Eu vou gerar um fluxo contrário. Ou melhor, se você aproxima o polo norte da entrada da espira, eu vou gerar o fluxo contrário, tá bom? Eu vou gerar uma corrente no sentido quê? No sentido anti-horário. Ou melhor, olha aqui o desenho. Se eu aproximo o polo norte, preste atenção, polo norte. Se eu aproximo ele, eu vou gerar aqui um polo norte, tá? Se eu afasto o polo norte, eu vou gerar um polo sul, tá certo? Ou melhor, se eu afastar esse ímã, eu vou gerar o fluxo entrando, interno, para dentro, tá? Da bobina. Se eu aproximo o polo norte, eu gero um fluxo para fora. Ou melhor, se eu aproximo o polo norte, eu gero uma corrente no sentido anti-horário. Se eu afasto o polo norte, eu gero uma corrente no sentido horário. Então, se esse ímã ficar entrando e saindo, o que vai acontecer? Eu vou gerar um fluxo de uma corrente elétrica aqui dentro. Então, se esse ímã ficar entrando e saindo, ele entra e sai, você pode perceber que com frequência, tá? Freneticamente, ele entrando e saindo, o que vai acontecer? Eu vou gerar uma corrente elétrica passando por essa lâmpada, ela vai acender. Tá bom? Olha como é interessante. Eu consegui gerar energia elétrica através de magnetismo. Entendeu? Então, isso aqui é o princípio dos motores eletromagnéticos, tá? Ou melhor, os motores mecânicos como nós conhecemos, que também é uma invenção de Michael Faraday, você pode perceber que é baseado nesse princípio, tá? De indução eletromagnética. Bom, só para a gente relembrar, tá? Então você pode perceber que se esse ímã entrando e saindo, eu vou gerando uma corrente elétrica. Se eu gero essa corrente elétrica, eu vou ter o que também aqui dentro? Eu vou ter uma força eletromotriz. Professor, quem é a força eletromotriz? É a DDP máxima, tá? Do sistema, é a voltagem máxima, tá bom? Como é que eu gero essa força eletromotriz? É a variação do fluxo negativa pela variação do tempo, tá bom? Professor, por que que a variação do fluxo é negativo? Novamente, isso aqui é da nossa aula passada, lembram-se? O fluxo é negativo por quê? Porque toda vez que eu aproximo um polo, eu gero fluxo no sentido contrário dele. Se eu aproximo o polo norte, o fluxo ele sai. Se eu afasto o polo norte, o fluxo entra, não é? Então, ele está sempre no sentido oposto ao movimento do ímã. Essa corrente elétrica, ela é produzida por um fluxo sempre no sentido oposto ao movimento desse ímã. Então, essa força eletromotriz é a variação do fluxo, só que negativo. Bom, pela variação do tempo. Por que pela variação do tempo, professor? Porque quanto menor o tempo, se esse ímã ficar entrando e saindo rapidamente, o tempo, né, reduz. Ele aumenta a velocidade. Ou melhor, se eu diminuir esse tempo, eu aumento o quê? A força eletromotriz, tá? Ele vai entrando lentamente, é porque na verdade o que que acontece? O tempo de entrada e saída aumentou, não foi? Então a força eletromotriz ela cai. Se um ímã ficar entrando e saindo freneticamente, né? Em alta velocidade, esse tempo se reduz. A força eletromotriz vai lá para cima. Tá bom? Bom, então essa força eletromotriz gera o quê? Uma corrente elétrica. Então fica a corrente elétrica é a força eletromotriz dividido pela resistência do material dessa bobina, tá bom? E aqui nós temos a potência. Professor, o que é a potência? É a energia, é a capacidade de transformar a energia aqui, tá? De magnetismo para elétrica. Então isso aqui vai se gerar uma potência elétrica, que no caso é o produto entre a força eletromotriz gerada aqui pelo fluxo multiplicado pela corrente que vai ser gerada aqui, a corrente induzida, tá bom? Então, galera, eu retorno, tá? Já resolvendo com vocês uma questão para que vocês tenham um entendimento melhor. Isso aqui vocês já conhecem na nossa aula passada, tá? Eu só queria que vocês entendessem como isso vai se gerar nessa bobina, tá? Ou nessa solenoide. Porque se o ímã entrar aqui dentro, o fluxo continua, né? Ele entra e sai. Então, as espiras, porque aqui é um conjunto de várias espiras, vai gerar um fluxo
de uma corrente elétrica, tá bom? Olha como é interessante. Então, isso aqui é o princípio da transformação do magnetismo em eletricidade, tá? Aí, por exemplo, na nossa próxima, nosso próximo quadro, eu já vou resolver com vocês algumas questões da apostila, para que vocês tenham um entendimento de como aplicar também esse conhecimento em algumas questões, tá certo? Até mais. Volto já já, vou só apagar o quadro aqui e a gente continua. E aí, galera, voltei, né? Observaram que eu mexi, movimentei aqui o quadro, né? Apaguei aquela primeira parte. Voltamos agora com essa segunda. Isso aqui é a nossa questão da apostila, tá bom? Nossa primeira questão da página 180, tá bom? Vamos analisar essa teoria? É sempre bom a gente analisar uma teoria antes de você trabalhar um cálculo, tá certo? Cálculo também não é complicado, tá bom? Bom, a questão fala o seguinte: vou acompanhar minha apostila aqui, tá bom? Você está com sua apostila em mãos. Vamos dar uma analisada, tá? Vou fazer a leitura. Aí você para um pouquinho para pensar, responda a questão, aí você vê a minha resposta, certo? Aí você analisa, certo? Vamos lá? Seguinte, primeira questão fala assim, ó. Em uma usina termoelétrica, o vapor de água produzido a partir da queima de carvão é guiado através de um duto para acionar uma turbina, que por sua vez aciona um eixo no interior do gerador, transformando energia mecânica em energia elétrica. Essa energia é então distribuída para a população das cidades. Essa transformação de energia mecânica em energia elétrica está relacionada com. Bom, pause o vídeo, pense um pouquinho aí. Eu vou pegar movimento mecânico e vou gerar um movimento elétrico. Só que nesse intermédio, né, você vai gerar o quê? Você vai gerar uma energia magnética. Você vai ter um fluxo magnético, tá bom? Porque você vai ter que transformar essa mecânica em elétrica, só que essa mecânica é baseada em o quê? Em um transformador, tá certo? Esse motor mecânico ele vai transformar primeiro essa energia mecânica em magnética, então magnética em elétrica. Eu vou gerar um fluxo magnético. Lembra-se do exemplo da manivela? Minha manivela ali na verdade é energia mecânica, não é? Eu vou gerar uma indução, que é magnética, da indução eu vou gerar uma corrente elétrica. Ok? Vamos pensar um pouquinho agora. Vamos lá. Bom, ele fala o seguinte: isso é baseado em qual lei? Letra A, a terceira lei de Newton. Pessoal, terceira lei de Newton, as três leis de Newton, né? Infelizmente, ela não vai poder nos ajudar nessa questão. A terceira lei, inclusive, é a lei da ação e reação. Toda ação produz uma reação, né? Então, não é baseado na terceira lei. Certo? Nosso intuito aqui é entender como é que eu transformei essa mecânica em elétrica, tá bom? Então, a terceira lei aqui, olha, não é ela, certo? A terceira lei, ela é chamada de ação e reação. Ou melhor, toda ação gera uma reação, certo? Exemplo, se você está caminhando, você faz uma força para trás e você gera uma força para frente, né? Seus pés aqui, você caminhando, você joga, você faz uma força para trás e gera um movimento para frente, tá? Ação e reação. Ok. O princípio de Pascal, letra B. Cara, o que que Pascal tem a ver com isso? Nada, né? O princípio de Pascal, ele é baseado em hidrostática, tá? Lembra-se do nosso ano passado, hidrostática? Ele é baseado o quê? Em pressão de líquidos, de fluidos, tá? Em equilíbrio. Então, na verdade, olha, eu vou colocar assim, ó, pressão de líquidos, tá? Leis Pascal. Então, não é a nossa letra B, tá certo? Letra C, a indução eletromagnética de Faraday. O cara diz, rapaz, é brincadeira, né? Só pode ser a letra C, tá? Com certeza. Se eu estou trabalhando com indução eletromagnética ou indução magnética, né, você pode perceber que é Michael Faraday, tá bom? Tanto que nós estudantes físicos, os professores conhecem Michael Faraday como o criador do motor, né, do motor mecânico. Só que na verdade existe uma teoria por trás disso, tá bom? Na verdade a teoria dele é sobre indução magnética. Só que essa indução magnética, o que que acontece? Eu consigo transformar energia mecânica em magnética e magnética em elétrica.
Tá certo? Isso aqui foi uma descoberta histórica, tá bom? Então você pode perceber que é a nossa letra C, é a nossa letra correta, tá bom? Vamos analisar a letra D? Leite Dufay. Dufay, ele foi um físico. Ele foi um físico francês que ele estabeleceu a lei das forças entre cargas. Então, aqui tem eletricidade na letra D? Tem. Mas tem magnetismo? De certa maneira, não. Tá bom? Aqui nós temos a força entre cargas. Tá certo? Nós trabalhamos isso aqui também ano passado. Tá bom? Cargas de sinais opostos se atraem, né? A força de atração, cargas de mesmo sinal se repelem. Isso é uma lei de Dufay, tá bom? Então, não é a nossa letra D. Letra E, o princípio da inércia. Gente, o princípio da inércia, você pode observar que é a nossa primeira lei do quê? Da mecânica, tá bom? Ou melhor, você pode perceber que elementos em inércia, tá? O que que acontece? Elementos em inércia, a força resultante é igual a zero. Tá bom? Existe uma velocidade constante ali. Tá certo? Ou melhor, o corpo em movimento tende a permanecer em movimento. O corpo parado tende a permanecer parado, né? Também foi uma das leis enunciadas por Isaac Newton mais importantes que existe para a nossa mecânica. Tá bom? Então você pode perceber que o princípio da inércia ela também não se encaixa no nosso estudo de hoje. Bom, então a nossa alternativa correta é a letra C. Tá certo, galera? Eu retorno já com a segunda questão. Valeu! E aí, pessoal, voltamos com a próxima questão, né? A segunda questão. Nossa segunda questão da página 180, não é? Vamos dar continuidade nela. Bom, o que que essa segunda questão fala? Ela fala sobre um experimento, tá? Utilizando uma bobina e uma lâmpada, um LED, tá? Essa lâmpada tem 5 watts de potência e essa bobina aqui ela tem 50 espiras, tá? Vamos dar uma analisada na questão? Vamos fazer a leitura aqui comigo? Me acompanhe rapidinho. Ela fala assim, ó, Pedrinho, após uma aula de física, resolveu verificar experimentalmente o que tinha estudado até o momento. Para tal experimento, ele usou uma bobina com 50 espiras, tá? Tá aqui nosso desenho, aqui nós temos 50 espiras. Um ímã preso a um suporte, não um condutor, esse ímã vai ficar entrando e saindo, né? Ele entra, sai. Então, isso aqui vai ter uma frequência. É igual aqui, olha. Se esse ímã entrar e sair, eu vou produzir uma corrente elétrica aqui. Então, se esse ímã entra e sai, né? Eu vou produzir uma corrente elétrica passando pela lâmpada, gerando o quê? Uma força eletromotriz. Tá bom? Aí fala assim, ó, um ímã preso a um suporte, não um condutor e uma lâmpada incandescente de 5 watts de potência. O experimento consistia em mover o ímã para dentro e para fora da bobina repetidamente, como eu acabei de falar para vocês. Ao terminar o experimento, Pedrinho fez algumas observações que estão listadas na forma de proposições. Assinale as proposições corretas, tá? Aqui nós temos o quê? Nós temos 6 afirmações, bom? É a afirmação 1, a afirmação 2, tá? A afirmação 4, a 8, a 16 e a 32, certo? Resumindo, aqui nós vamos ver quais são as corretas e vamos fazer uma somatória, tá bom? Bom, primeira afirmação fala o seguinte, o módulo da força eletromotriz induzida na bobina é diretamente proporcional à variação de fluxo, tá? Preste atenção aí na fórmula, variação de fluxo magnético em função da distância, tá? Bom, ela começou correta, né? Ela começou perfeita, tá certo, ela é diretamente proporcional à variação de fluxo, mas pelo tempo. Isso é uma variação temporal, tá bom? Não é por distância, pelo tempo. É a variação do fluxo pela variação de tempo, certo? Se eu tenho um tempo menor de entrada e saída, se ele leva menos tempo para entrar e sair, eu tenho uma força eletromotriz maior. Aqui não tem nada a ver com distância. Então, a primeira afirmação ela é falsa, né?
Entenderam como é que acontece? A segunda fala o seguinte, a afirmação 02. É difícil mover o ímã dentro da bobina, pois o campo magnético de cada espira oferece uma resistência ao movimento do ímã. Isso é explicado pela lei de Lenz. Tá? Quer dizer que quando eu aproximo o ímã, eu tenho um fluxo contrário. Então fica difícil. É fácil ou é difícil? Pense. Seria fácil ou difícil introduzir esse ímã aqui dentro? Lembra da nossa aula? Você pode perceber que o fluxo é contrário à entrada do ímã. Se eu aproximo o polo norte, o fluxo, ele sai. É como se, por exemplo, se você aproxima o ímã da espira, o ímã, a espira ou a bobina cria um polo norte, expulsando o ímã. Né? Por exemplo, se você aproxima o polo sul, ela cria um polo sul também para fora. Ou melhor, você pode perceber que o fluxo, ele é sempre oposto ao movimento do ímã. É como se fosse um campo oposto. Né? O ímã quer entrar e o fluxo, ele sai, impedindo a entrada do ímã. Lógico, ele vai dificultar, ele não vai impedir. Tá bom? E aí, afirmação 02. Você pode observar que ela é certa, né? Por que ela é certa? Porque, na verdade, é o que ela acabou de afirmar. Essa bobina, ela dificulta a entrada do ímã, porque ela faz o fluxo, né, no sentido contrário. Tá bom? Então, ela é verdadeira. Certo? Bom, a afirmação de número 04, que é a terceira afirmação. Bom? Se a corrente da lâmpada for de 2 amperes, a força eletromotriz induzida em cada espira é de 0,05 volts. Resumindo, se a corrente que eu produzo for de 2 amperes, significa que a força eletromotriz em cada espira é 0,05 volts. Vamos analisar essa afirmação? Vamos lá. Qual é a fórmula que eu vou utilizar aqui? Primeiro, se eu quero trabalhar e achar essa corrente, eu tenho potência e tenho a voltagem, o que, que eu vou fazer? Vou utilizar a fórmula da potência. Aí fica potência, vou fazer o cálculo aqui, ó. Potência é a força eletromotriz multiplicada pela corrente. A potência que essa lâmpada está adquirindo, ou que ela tem, que ela está absorvendo, é de 5 watts. Aí fica 5 é igual a força eletromotriz multiplicado por 2. 2 é a corrente que eu estou produzindo, de acordo com a afirmação. Então, quem é essa força eletromotriz? Fica 5 dividido por 2 e vai dar 2,5 volts. Então, aqui, nesse conjunto, eu tenho uma força eletromotriz de 2,5 volts. Bom, calma, né? Vamos com calma aqui. Professor, então ela está errada? Relaxa. Ele falou que a voltagem, essa voltagem aqui, é em cada espira. Então, nós temos quantas espiras? 50. Então, eu vou dividir esse valor aqui por quanto? Por 50. Bom, você dividir 2,5 por 50 vai dar quanto? 0,05 volts. Ela está correta, verdadeira, não é? Essa vai ser a voltagem de cada espira. Então, nossa quarta afirmação aqui, ela é verdadeira. Bom? Afirmação 08, ela fala o seguinte, me acompanhe. A frequência do movimento do ímã no interior da bobina não interfere. Não interfere na luminosidade da lâmpada. E aí, você concorda com isso? Quer dizer que essa entrada e saída, a frequência, o que é a frequência? É a velocidade com que esse ímã entra e sai, né? Quer dizer que isso não interfere? Está errado, né? Interfere. Quanto mais rápido esse ímã entra, quanto maior for a frequência dele, mais essa lâmpada acende. Tá certo? Então, isso interfere, com certeza. Tá bom? Então, a 08, ela é falsa. Tá bom? A afirmação de número 16, vamos lá, me acompanhe. Para haver uma corrente induzida na bobina, é necessário que o circuito esteja fechado, com certeza. Se você, o que é um circuito aberto? Se eu cortar esse fio aqui, ó, tá? Se eu cortar esse fio, é como se eu tivesse uma chave, eu abro a chave.
a corrente não passa. Eu tenho que ter um circuito fechado para a corrente ficar girando. Ela vai girar entre a bobina e a lâmpada. Se eu abrir a corrente, eu posso fazer o que eu quiser aqui, olha, a corrente não passa para a lâmpada, tá certo? Então a afirmação 16 ela é verdadeira, tá? Ela está correta, tá bom? Bom, a afirmação 32 ela fala o quê? Ela fala o seguinte: o trabalho realizado para mover o ímã para dentro e para fora da bobina é transformado integralmente em energia luminosa na lâmpada. Gente, essa palavra aí, ela é impactante, integralmente. Então, quer dizer que eu estou transformando energia magnética diretamente em luminosa? Será que isso acontece? Não, né? Eu estou transformando energia magnética em elétrica, a elétrica em luminosa, não é? Existe um intermédio aí. A questão falou o seguinte, fala que o ímã, movimentando-se para dentro e para fora, que isso aí já é energia mecânica, tá? É transformado integralmente em energia luminosa. Não, tá? Só para você fazer ideia, parte dessa energia que é transformada aqui dentro, ela também é transformada em energia térmica, tá? Essa bobina vai esquentar, então ela vai ter uma perda. Bom, não pode, eu não posso falar que isso vai ser integral, tá bom? Sempre tem uma perda. Lembra-se do nosso gerador elétrico? O gerador elétrico, você pode perceber que não existe, principalmente esses geradores mais rudimentares, não existe geradores ideais. Existe uma perda, tá bom? Ou melhor, eu tenho uma perda de energia no corpo desse esquema, desse circuito. Então, a 32, ela é falsa, tá? Tanto pelo magnetismo quanto pela eletricidade, certo? Bom, analisando, qual seria a nossa somatória? 2, né? 4, 16, tá bom? Vai dar o quê? Nossa somatória aqui, ó, é igual a 22, ok? Se você somou 22 aí, você acertou, tá bom? Então, galera, eu vou retornar com vocês na nossa próxima semana, tá bom? Eu espero que vocês tenham entendido essa questão sobre fluxo magnético, transformação de energia elétrica, magnética, e eu espero que vocês estejam, né, se aplicando nas avaliações, fazendo as atividades. Então, produzam cada vez mais, tá bom? Vamos resolvendo os cadernos de exercícios, tá certo? Pegue seu caderno de exercício, tenha a responsabilidade de resolver umas duas ou três questões por dia, tá? Ou mais, se você tiver condições, tá bom? E vamos lá, vamos pra frente, ok? Valeu!